for its hair. Hurry! Your gods now, Guardian. I wasn't chosen for my faith. No! Life Rift! The gods know the score, Defiant. Now, so do you. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Tech Gamer, aqui é Alexandre Duran, o Tadam, trazendo Rift, o jogo que eu queria trazer já há algum tempo. Eu joguei Rift há muito tempo atrás, logo no lançamento dele. Foi, eu acho, um dos melhores, se não o melhor lançamento de um MMO, de um jogo online que eu já presenciei, que já tive o prazer de jogar. A Trion fez um excelente trabalho, faz hoje um excelente trabalho. A Trion é interessante, a Trion, que é a desenvolvedora do jogo, né, para quem não sabe, entre outros jogos, os jogos que ela desenvolve, ela faz um excelente trabalho. Os jogos que ela, digamos assim, apenas representa, ou apenas é a publisher, ela melhorou um pouquinho, né, como foi o caso do Arc Age. Embora o Arc Age seja um jogão, eu acho que talvez o problema da Trion seja comunicação com a XL Games, que é a real desenvolvedora do jogo. Mas tudo bem, vamos falar de Rift. Rift é um MMORPG de fantasia com, hoje já conta, acho que já foi lançado faz uns 3 ou 2 anos. Por favor, me corrijam aqui embaixo nos comentários, tá ok? Se você tiver alguma informação sobre Rift que você quiser compartilhar também, pode botar aqui nos comentários. Tem aqui o link na descrição do nosso vídeo também, nosso grupo no Facebook, para você poder participar e trocar ideias lá sobre o Rift e sobre outros jogos também, beleza? Pois é, galera, então eu tô aqui, vocês estão vendo que eu tenho alguns chaves aqui, já de muito tempo, o level 48... Oh, nossa, mas eu não me lembrava que era tão feioso assim não, cara. Nefastor, que era tipo um tanque, o Nefasto XX, que é de uma outra facção. O jogo tem duas facções, né? Vocês podem ver que é tipo um World of Warcraft, né? Você tem a Horda e você tem os mauzinhos e você tem os bonzinhos, tá? Eu criei aqui o Tadanka, que eu tô jogando aqui com a galera da MMO Legion. Mas eu queria mostrar nesse jogo, nesse vídeo aqui, a criação de personagem do zero, entendeu? Pelo menos fazermos aí a primeira parte do jogo, para divulgar um pouquinho o jogo. O jogo é totalmente free to play, tá? Ele tem aí a loja de cash, etc. Não é pay to win. É, pay to win, no que eu digo, aquele pay to win ostensivo, porque todo jogo free to play, ele tem um pouquinho de pay to win, isso é impossível a gente negar.
né? Senão a empresa não ganharia dinheiro para manter o jogo. Mas tem aquele pay to win ostensivo em que a loja de cash influencia muito o gameplay ou a própria economia do jogo, tá ok? Como o caso do próprio ArcheAge, ou você tem jogos mais com a loja de cash mais tranquilas, né? Tipo, por exemplo, o Rift. Então vamos lá, vamos criar aqui um novo personagem, Create. Você tem duas facções, que são os Defiants e os Guardians. Os Guardians são escolhidos pelos deuses. Olha só que bacana. Tem um lore bacana no jogo, é uma história legal. E eles foram trazidos de volta da morte, da corrupção dos dragões, etc. Cada guardião tem um grande destino e... É o seu destino se tornar um herói celestial. E os Defiants é antítese, né, cara? É o contrário. Os Defiants pegam o seu destino nas suas próprias mãos, virando-se ao contrário ao Vigil, não sei o que, eles são, na verdade, uma facção mais baseada em tecnologia e menos em... Não chega a ser um steampunk, não chega, tá? Mas eles são afastados dessa coisa dos Guardians, de deuses e etc, etc, etc. Vamos de Guardian. Next. São três raças, anãozinhos. Você tem High Elf e você tem aqui os humanos, beleza? Vamos ver aqui, cada um tem a sua skill racial, que não influencia muito o gameplay não, tá? Ajuda um pouquinho em cada situação, mas não chega a ser nada espetacular não. Gear, olha lá, mostra um pouquinho do gear. Vamos mostrar aqui do High Elf, olha lá, como é que fica nele. Como é que fica no humano. Mas vamos fazer um anãozinho? Vamos fazer um anãozinho, porque eu gosto de anão. Fechar aqui a janela. Fechei a janela. Então vamos lá. Anãozinho. Então aqui uma coisa interessante. Dentro das muitas facetas que você pode fazer dentro do jogo. É que você não tem exatamente uma escola, uma classe fixa. Tá? Eu vou mostrar isso um pouquinho aqui no decorrer do jogo. Vamos ver aqui, ó. Rogue. Rogue não. Warrior, não, clérigo. Fazer ele um clérigo. Eu já tenho um clérigo, cara. Vamos fazer um rogue. Quero ver como é que é o rogue. Olha lá, rogue tanque. O rogue tem pode dar dano, pode dar suporte também. E aí, tô na dúvida. Vai de rogue mesmo, vambora. Vamos de rogue. Aqui você tem os roles, tá? O que cada role faz. Eu vou mostrar depois com calma a árvore de skills para você ver que coisa maluca que é. Huntsman. E ele usa também Skirmisher. Vamos ver aqui o que cada um faz. Rogue imóvel, ele tem mobilidade. Funciona melhor em grupo. Não. Esse aqui eu não posso pegar agora, ó, tá vendo? Ele necessita Storm Soul Pack. Não posso pegar agora. Esse aqui é ofensivo e melee ofensivo. Rapidamente termina largo grupos de inimigos. Não. Skirmisher. Combina o dano do Ranged. Com utilidade, boost. Não. Acho que eu vou fazer Huntsman. Ou esse aqui. Offensive Rogue. Who can strike from the shadows? To kick over him. Esse aqui. Vai ser esse aqui. Vamos fazer esse aqui. Aqui você tem cabelos. Facial hair. Bom, anão tem que ter barbão. Preset já pronto, você tem random lá.
Anão tem que ter barbão, cara. Não, aquele ali parece um gnomo. Ah, esse aqui. Esse aqui tá joia. Tá legal. Eu já tenho um Tadan. Tadank. Tadan KK. Pronto. Char criado. The King of Mathosia would have sacrificed the world to Regulos the Destroyer. The faithful rebelled against his heresy. We overthrew the tyrant and put his armies to the sword. Defeated in battle, he turned to the machines of the Defiance. Their devices drew upon the power of the dragon, a power they could not control. This is the day the rifts came. This is the day we died. But the gods of the Vigil intervened. Their messengers went among the fallen and ascended the worthy, not for their virtue, but for their might. In you, they placed their faith, their hope, and their power. You are our salvation. You are a guardian. Então, galera, como é que é mais ou menos a história, o lore? Novamente, por favor, se você tiver alguma informação adicional, fique à vontade para botar aqui nos comentários, beleza? Como é que é o lore inicial aqui do jogo? É o seguinte, eu estou no futuro, tá? Eu estou aqui no futuro. Ah, caraca, o que fizeram o anão andando desse jeito, cara? Ah, tudo bem. Na verdade, eu estou aqui no futuro, exatamente no evento que destruirá o mundo, olha lá, tá vendo? E o objetivo é alcançar um rift. Abrir o mapa que fica aqui, ó. Tá? Fica ali. Alcançar esse rift para poder voltar ao passado e tentar evitar que esse futuro aqui ocorra. Beleza, vamos mostrar aqui um pouquinho das skills, ó, que já tem aqui. Vai aqui, Player Abilities. Olha lá. Eu já tenho essas duas aqui na minha barra. Opa, aqui, ó. Vou botar mais essa aqui. Essa aqui eu já tenho, tá aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5. Vou botar aqui no 5. Ou não, não, deixa aqui no 5. Que ele dá lá, ele dá um... ele solta um peido e você sai correndo. Olha, olha o anão, cara. Ai, ai. Esse aqui, olha lá, é um... Ele dá um teleporte pra frente, né? Bacana isso. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, cara. Vou botar esse aqui pra cá. Esse aqui vai ser mais útil. Riflesman. Essa aqui. Shadow tá lá já. Ascending Power. Esse aqui eu posso rilar e... Enfim. Acho que esse aqui eu não posso usar ainda não. Não tenho certeza. Faz muito tempo que eu não jogo. E eu realmente senti saudade de jogar esse jogo. O Rift, ele é muito legal. E tem várias novidades que com o tempo foram sendo adicionadas. Que você, na verdade, não é obrigado exatamente... Você não é obrigado exatamente a... A fazer só quest, né? Isso é uma das coisas mais legais que tem no jogo. Salvei um carinha aqui. Beleza. Vamos ver o que é. Vamos ver com calma isso aqui, ó. Damage. É, necessita uma arma ranged. Eu posso andar, posso me movimentar enquanto estou castando. Beleza. Pega isso aí. Vamos ver aquilo ali. Vamos ver essa outra skill aqui. Isso aqui tem que chegar perto. Quase melee. Essas duas aqui eu não posso usar agora. Tchau.
tem um teleporte maneirinho. E dá um kill. Tem que matar mais um. Oh! Foi embora. Já peguei todos. Ah, já peguei, né? Já, agora tem que entregar. Entregar onde? Entrega aqui, vambora. É isso aí, galera. Eu vou upando aqui rapidinho. E quando chegar lá no Rift, eu volto exatamente pra mostrar como é que funciona a estrutura do Rift. Exatamente, beleza? E aí, não? Já tá onde? Então, galera, estamos aqui de volta. Vamos chegar aqui no Rift. Eu com meu cavalinho aqui. É aqui, olha lá, olha ali o Rift, ó. Exatamente aqui, ó, tá vendo? Disable the Rift. Vamos lá. Esse cavalo aqui, na verdade, não é meu não. É da quest, tá? Abri o caminho. Vê se tem alguém aqui ou se estou eu sozinho. Estou eu sozinho. Rifts are portal. Vamos lá. O Rift é o seguinte. É um evento dinâmico. Obviamente, isso aqui já é um evento meio pré-programado, né? Lógico. Mas o Rift são eventos dinâmicos que acontecem. Foi um. Você tá vendo esse placarzinho aqui, ó. Eu tô no Tier 1 do evento ainda. E ele não é um evento fácil, digamos assim. Você consegue completar sozinho, obviamente, porque ele se adequa ao número. A dificuldade dele é ele se adequa à quantidade de players que estão no Rift. Ai, filho, morre. Então eu ainda estou na fase 1 do Rift, ó, tá vendo? Tá aqui. Eita, esse aqui é. Ah. Nossa, morreu muito fácil. Tem que destruir os cristais. Já foi. E aí? Esse aqui não. Olha lá, já tá aparecendo um nego aí já. O Rift geralmente ele tem time, ele tem um tempo. Você tem que completar todas as fases em tempo pra você ganhar exatamente os prêmios, né? O guia, enfim, o loot que você ganha quando completa completamente, quando você termina. Completamente. Putz, essa é boa. Quando você termina o Rift. Eu gostei dessa classe aqui, desse role, né? Porque ele é um melee que dá dano e um ranged. Legal isso. Embora obviamente a galera me segue aí sabe muito bem que eu prefiro mesmo é melee, né, cara? Porradeira mesmo, né? Vamos lá, o segundo. Destruir. Olha lá, segunda fase. O Rift tá ali, ó. O que é isso? Não te matei antes? The gods brought us back to destroy you, tyrant! Your gods cannot stand against the dragon of extinction! Regulus, I give my life to you, from which springs power eternal! Isso não pode ser uma coisa boa. Vai aprender. Bicho vindo. Life, I shall rule all of creation.
insane, brother! I will end this if you cannot! Carwin, my bastard brother! You will address me as Regulos, or not at all! No! Regulos hungers for your souls! Morreu. You will fall before me! Esse bicho é forte pra virar. Vou abrir o fundo aqui. Agora a gente tem que matar o bichão ali. Ih, sujou. Bora. E assim vai se desenvolvendo o rift, entendeu? Você encontra os rifts espalhados pelos mapas. Fora as invasões que tem também, os eventos dinâmicos específicos, tem muita coisa para se fazer no rift. A Trion realmente, no caso do rift, acertou em cheio. E agora? Eita porra, vou levar um dano. Ah, sim, sim, tem que destruir. Aí, você vê ali na... no retrato do mob. Ele é elite, não é isso? Obviamente com level inferior, né? Já era. Guardian of the Vigil, your sacrifice has saved Tellara from destruction. The world is still in peril. See now, through prophetic eyes. The brood stirs. The ward falls. And Utopia is undone. Mark well this prophecy of the rifts. We have chosen you as an instrument to prevent the coming apocalypse. Go with the grace of the Vigil. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Trazendo o Rift aqui pro canal. Jogão. Muita coisa para se fazer, muita coisa para brincar, muita coisa para se divertir. Eu vou continuar jogando aqui mais um pouquinho, upando talvez essa classe, talvez outra. Talvez outras classes, né? Porque você consegue mesclar tudo. Você não fica preso exatamente em escolher uma. Ah, o rifle, com certeza. Quero experimentar dar uns teco aqui. Cadê? Ah, o quê? É isso aí, galera. Muito obrigado por assistir a mais esse vídeo do canal Gamer. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like para dar aquele apoio, aquela força ao canal. Inscreva-se no canal caso você não seja inscrito. Abraços, beijundas e até o próximo vídeo. Nos vemos aí de Rift. Até mais, galera.